irmãos, vamos dar início ao segundo dia do Congresso das Famílias. E eu convido os irmãos a colocarem em pé e nós vamos começar cantando a música que tem como tema Igreja, Família. Até nós, no ano passado, nós tínhamos como tema do mês essa música, que nós falamos bastante que é Igreja e Família. Por isso que ali não é Igreja e Família, ou Igreja traz Família. Que Igreja, Família, Família, Igreja deve ser uma coisa só, uma continuidade, a Igreja, a Família, a Família da Igreja. Nós possamos realmente viver isso, uma Igreja, Família, uma Família, Igreja. Senhor e Salvador Jesus Cristo, esteja na vida de todos, amém? Amém.
poder participar deste Congresso da Família. Como o pastor Genivaldo falou ontem, ele estava muito feliz, feliz mesmo pela oportunidade que Deus estava dando a ele de conhecer novas pessoas, conhecer uma nova igreja. E eu também, eu creio que assim também é o sentimento dos irmãos, que nós estamos muito, mas muito felizes por participar desse Congresso. Já que o que se deve aí fora hoje é uma família falida e é uma família que não tem mais salvação. Mas para Jesus Cristo há salvação. E aliás, a única salvação é por meio de Jesus Cristo. E é onde nós devemos construir a nossa família, na rocha que é o Senhor Jesus Cristo. E é para isso que nós estamos aqui hoje. Que é para servir, para adorar, para cultuá-lo e para ouvirmos a sua mensagem, para que as nossas famílias possam estar cada vez mais firmes, mais fortes, mais fortificadas, para que nós possamos resistir contra os ataques do maligno. Os ataques vão vir, com certeza, mas se estivermos com a armadura de Deus, se estivermos na rocha de Jesus Cristo, pode vir a tempestade, nós estaremos fortes. E nós vamos começar esse culto, já, aliás, já começamos o culto com essa música, e agora nós vamos orar. Feche nossas cabeças, estaremos orando. Papai, nós somos muito gratos a Ti, Senhor, porque o Senhor nos dá o privilégio e a alegria, Senhor, de estarmos aqui neste congresso hoje, Senhor. Para que, primeiramente, tudo que for feito aqui, Pai, seja somente para o Teu louvor, Tua honra e a Tua glória. E que a Tua palavra, Senhor Deus, possa encontrar o mais íntimo de nossos corações, Deus. Que possa, Pai, fazer efeito em nossas vidas como tem feito. Que nossos corações estejam abertos para receber, Senhor Deus. E nossas vidas prontas, Senhor Deus, para poder viver aquilo que o Senhor tem para nós, Senhor Deus. Nós pedimos, Senhor Deus, e rogamos as Suas misericórdias e as Suas bênçãos, Senhor Deus, sobre nossas famílias. Constantemente, Pai, são alvos do inimigo, Pai. Nós pedimos, Senhor Deus, a Tua proteção, pedimos as Tuas bênçãos, Senhor Deus, para que nós possamos resistir, Senhor Deus, para que nossas famílias possam estar nas mãos do Senhor, Pai. Ó Deus, esteja conosco, Pai, e nos abençoe em nome de Jesus, Pai, pois assim nós pedimos e também agradecemos em nome de Jesus. Amém, Senhor. E como hoje é um dia festivo, um dia alegre, sempre há pessoas que nos visitam. E aqui nós, aliás, já que vieram ontem, temos Bira, Maria, como já foi falado, que não é nosso mais visitante, é visitante porque é da igreja, mas é já nossa já, né? Também a Madalena, a mãe da nossa Amanda. Ali tem um casal que eu, desculpa, mas eu sempre esqueço o nome. Os irmãos também já vieram aqui, por favor, qual o nome deles? Deus aí? Geraldo, desculpa. E do lado também é outro casal. Qual o nome, por favor? Ezequiel e Valquíria. Ezequiel e Valquíria. Sejam muito, muito bem-vindos em nome de Jesus. Aí também há um senhor ali. Qual o nome, querido? Ricardo também já veio aqui muitas vezes. Me lembro que já veio aqui algumas outras vezes. Deus abençoe a todos. E como nós acostumamos a falar aos nossos visitantes, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Que Deus possa abençoar ricamente a vida de todos aqueles que estão aqui. Hoje é o nosso segundo dia do Congresso da Família, onde nós estivemos aqui reunidos. Tivemos uma palavra abençoada do pastor Genivaldo Bernoulli, que falou muito em nossas vidas, foi muito bom, foi muito abençoador, foi maravilhoso. Deus usou tremendamente a vida do pastor. E hoje nós estamos no segundo dia, nós tivemos aqui as oficinas, tivemos oficina sobre finanças familiares, foi uma bênção também. Também Deus falou poderosamente através disso. Já que hoje o país vive numa crise, vive numa situação difícil financeira e precisamos aprender a usar aquilo que Deus nos deu para a honra e glória dele. Também tivemos
a palestra e a oficina sobre pais, filhos, comunicação e tecnologia também tem sido uma bênção. Aqueles irmãos que infelizmente não puderam vir, perderam. Agora só o ano que vem. Só que esse tempo que perderam, não vai poder voltar atrás. Agora só o ano que vem, as novas oficinas, um novo congresso. Mas amanhã nós vamos poder estar aqui novamente. No culto da manhã, 9 horas da manhã, estaremos falando novamente sobre famílias. Continuação do nosso congresso. À noite, às 18 horas, nós também estaremos aqui neste mesmo lugar. Estaremos numa grande festa, porque além do congresso também haverá batismo. Então amanhã vai ser uma festa maravilhosa. Os irmãos que estão aqui hoje, venham e tragam mais visitantes para poder participar dessa festa maravilhosa. Nós agora iremos falar o nosso tema e divisa. Eu quero convidar os irmãos a se colocar em pé. Também quero convidar a equipe de louvor para já se posicionar. O tema desse ano do nosso congresso da família é Famílias Irresistíveis. Vamos lá para todos juntos? Famílias Irresistíveis. E a divisa está em Mateus 5,16. Assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem ao Pai de vocês, está nos céus. Amém. Amém. Vamos cantar a música tema, que diz lugar de vida. E em casa, lugar de vida, casa, lugar de cura. Toda vez que nós chegamos na casa de um amigo, de um parente, geralmente ele vem e recebe a gente com um abraço, com um aperto de mão. Então vamos aproveitar essa música e vamos sair dos nossos lugares, aproveitar que é uma igreja pequena, dá para sair, enquanto nós estamos cantando, dá para cumprimentar quase todo mundo e voltar ao seu lugar. Imagina se fosse uma igreja fundida, ia demorar a cantar uma música de uma hora para a gente poder chegar. Mas aqui é pequeno, então, deixa, enquanto está cantando a música, dá para os irmãos sair, cumprimentar e falar, seja bem-vindo realmente, boa noite, que bom estar vendo o irmão nessa noite. Então, enquanto nós estamos cantando a música que diz Casa do Grande Filho, de cura, vamos realmente sair e dizer, estamos felizes por ter cada um de vocês nessa noite. Thank you.
presente aqui, tu conheces os nossos corações, sabe as nossas necessidades, o Senhor pode estar de encontro aos nossos corações, fazendo a tua vontade em nossas vidas, e que a nossa casa seja lugar de pilares, lugar de oração, de orações, para que as pessoas possam achegar-se a nós e através de nós a ti também. Obrigado por tudo, receba o nosso louvor e tudo que nós fizemos aqui seja para somente te honrar e glorificar. É isso que eu te peço e agradeço em nome de Jesus. Amém. Ainda continuando, nós vamos continuar cantando e pedindo que o Senhor seja transforme a nossa casa em uma casa de bênção, que a nossa casa seja reconhecida como um lugar de milagres, um lugar de